Every day, José Carlos Neves sets up his small coffee stand in the center of São Paulo. But this is not any ordinary coffee kiosk. With recession tightening its hold over Brazil's economy, Neves had a bright idea. He began offering café compartilhado, literally coffee sharing. Eu tô há 11 meses aqui já nesse local e 9 meses já tenho café compartilhado. Foi quando uma turista passou aqui e ela pagou, tomou um café e pediu para deixar um outro café pago. Um café compartilhado. Aí eu perguntei para ela o que seria o café compartilhado. Ela falou, não, eu quero pagar um café e deixar um outro pago para alguém. Aí você escolhe quem que você quer dar o café. E eu no outro dia já comprei as lousas e comecei a implantar o café compartilhado. Né, não é só pessoas moradores de rua, tem também pessoas com necessidade, muita necessidade. Teve o caso de uma menina que ela estava entregando currículo, procurando emprego, e ela saiu muito cedo de casa e ela não tinha dinheiro para tomar um café, não tinha dinheiro para comer um lanche. Aí eu cedi o lanche para ela. E eu acho que eu venho compartilhar e ajudar nisso aqui por um pouco, por esse olhar, né? Por ver que a sociedade hoje está com esse sentimento de intolerância e intransigência, né? A gente tinha até um tempo atrás uma... Dizer assim que o brasileiro era cordial, né? Que aqui era legal. Não sei se é tão legal mais, né? E aí qualquer sentido que você possa fazer para que isso ocorra, eu acho que tá valendo e eu estou cooperando com isso. Vai, nos últimos 10 anos eu senti que houve assim, um avanço nas possibilidades desse jovem e tudo mais. Nos últimos anos isso não tem ocorrido com o volume que ocorreu há um tempo atrás. Você está reclamando que não está conseguindo. E a gente tem que dar valor que a gente tem agora, porque no momento, como está todo mundo falando, né? Está complicado. Cada dia, praticamente, eu pago um preço diferente do leite, dos frios. Depende da marca, depende do eu estou sentindo o preço, estou sentindo bem mais caro. Só que eu não posso mexer no meu preço. Aí eu fico só fazendo balanceamento de quantidade. E tem bastante crédito ali para distribuir ainda, pessoal. Passagem.